E aí pessoal, beleza? Aqui é Fernando Brasileiro e este é o RetroGames BR 3.0. E com o vencedor da última enquete, vocês votaram, a gente tá jogando Legend of Zelda, A Link to the Past. É mais um game de Zelda que a gente traz aqui pro canal, esse aqui é de Super Nintendo. Vamos escolher um aqui para nosso salvamento, né? Ele vai salvar o jogo aqui. Vamos colocar nosso nome padrão, né? Retro. Chefe aqui do canal, todo jogo que a gente tem, a gente bota o retro a jogar. Aí, beleza, não vai ser o Link. Olha que bonitinho, 3 coração, provavelmente vai, a gente vai expandindo os corações e tudo mais. Ajudem, por favor. Estou presa no calabouço do castelo, meu nome é Zelda. Olha aí, Zelda não é o que ataca, tá pessoal? Zelda é a princesa que tá sempre em perigo, é tipo a princesa do Mario. É mesmo? Tem que salvar. O mago Agarman fez algo para as garotas sumirem, unicamente permaneça. A única guria foi ela, rapaz. Aganin domina o castelo e está tentando tirar o selo colocado pelos 7 sábios. Estou no calabouço do castelo, tá? Ela já falou isso aí. Salve-me. Eita, mandona. Beleza, o Link acordou, que agora é o Retro, não é Retro? Eu preciso sair, voltarei pela manhã. Não, saia de casa. Pois é, acabei de sonhar que eu tenho que sair. Levantei, agora eu posso me mexer. O Link tem essa dinâmica de estourar vasinho desde essa época do Super Nintendo. O Start no inventário. Não tenho nada no inventário, só tenho um mouzinho aqui. Você achou a lâmpada, agora pode enxergar no escuro. Olha aí, melhor que usar a noturna, a lâmpada. Beleza, saí do quartinho, tô na rua, tá chovendo. Não tenho nenhuma espada, mas só força mágica não é suficiente para usar esse item no momento. Então tá, esses trem aqui eu posso. Essas pedrinhas eu posso pegar. Ah, não tem força, rapaz. O que é? Esse link é fraco. Ah, é, tô. Dentro daquela casa só tinha coraçãozinho. Ah, posso pegar as aerolinhas também, beleza. Um dinheirinho que ele vem também. O Link e essa mania dele de fazer desmatamento aqui, ó. Arrancar os matos tudo aqui. Peguei já um diamantezinho. Esmeralda, será que esse raizinho? Esse bagulho só cola, bonito. Estou no calabouço no castelo. Eu sei que existe uma passagem secreta pelo jardim do castelo. Então tá de boa. Essas galinhas aqui, eles têm dois, mas tem uma pedra, um pedaço de água para me defender. Tá chovendo e essas coisinhas eu consigo arrastar. Deixa eu voltar para dentro, passar essas galinhas à minha volta. Aqui não tem mais nada, né? Não tô viajando. Tem só esses vasinhos aqui, que eles ressurgiram do nada. Beleza, eles têm coraçãozinho infinito, então, na pior das hipóteses, deu ruim e volto para casa. As galinhas cresceram novamente. Deixa, cheio de grão. Tem uns guardinhos ali. Eles estão de olho em mim. Continuam de olho em mim. Aqui, ó, o Link é vida louca. O Link jogando mato na cara dos guardinhos. Olha o Link, jogando mato também. Agora eles não revidam ainda. O que faz aqui, garoto? Você poderá virar ou crescer. Vai embora. Eita. Será que o Link fica mais maiorzinho que esse? Geralmente tem esse, porque tem as fases, né? Faz bem criancinha, fase. Ah, não, sim, mas ele deve estar na mão, tia, está no calabouço do castelo, tá? Ele tá indo. Ele me achar. Ela não vai deixar. Ela não vai deixar eu brincar aqui enquanto eu salvar ela. Só tem mato aqui, ah, aqui. Ah, rapaz, arranca a planta também, que legal. Tá, ali o jardim do castelo. Nossa, aqui tem uma poça, sei lá, coisa boa. É, esses matinhos não sabem mais nada, né? Vem, mas você vai falar, já vem. Aqui o diamante. Aqui o atoleiro. Lembrando, esse aqui é o Legend of Zelda The Link to the Past. Past é passado, tá, pessoal? Past. Ei, você não tem. Não pode dar pra passar lá pro caso, tá? Aqui é o jardim. Será que é pra cá que tem a passagem secreta? Você canta no jardim do castelo. Você parece só um canteirinho, parece um jardim. Ah, vamos chegando. Mais um diamante. Assim a gente vai arrumando pila.
derrota Requeiros. Pegou o Jordi, pelo menos não me bate. Ah, aceito. Ah, tiazinha, tá onde me chamar? Eu sei que existe uma passagem secreta pelo Jardim do Castelo. Tá? Tô chegando lá. É brava, tia. Tem uma preda aqui, não sei onde é a preda. Nossa, vai que aparece um buraquinho, alguma coisa ali. Não sei o que era aquilo que eu peguei, mas tá valendo. Jogar, a gente aceita até os errados. Tem uma árvore ali. Olha ali, achei a passagem secreta. Só que eu não tenho arma, só que eu posso ir sem arma, mas tem um último caminho aqui. Tá, não adianta cair. Então, será que eu podia ir sem arma mesmo? Agora não tem como eu voltar. Ah, é o pai do Link Retro, você não deveria se mover, eu disse para não sair. Pegue minha espada, meu escudo, você tem que forçar sua espada. Para isso você deve segurar o botão B e depois soltá-lo. E agora? Qual que é o botão B? Eu uso o controle de play, pô. Não lembro qual que é o B. Olha ali, pô, já descobriu, B é o X. Vamos lá, já tem o escudinho. Espada, meu pai só caiu do bagulho ali e já estava. Olha aí, rapaz, vai tentar com o Link. Ele fica meio bugado ali, mas é. Eita, mas é útil. Descobrindo o jogo, que esse também é novidade pra mim. O adversário tá lá em cima. Opa, tem uma viagem interessante ali, rapaz. Esse é meu mais. Ah, socorro! Esse é meu mais de ataque! Esse aí aguenta dois. É sacanagem, pô, ninguém me avisa. Vou ter largado o balcão aqui, não precisa ficar segurando com o seu tonto. Esse aqui é. Ah, aguenta duas pancadas, não é tão fácil. Tá aí, voltou pro mesmo lugar, tá. Ó,
lá tem o caminho por baixo, então. Vamos ver. Esse aqui só tem... Lá tem baixo em cima, só tem por baixo. Ah, os azulzinhos são mais complexos. Aí! Ai, meu Deus! Ai. Rapaz! Posso me caber, tchau! Aquele ali ele é maldito, ele está duas porradas. Escorre, Link! Toma! Ai, deixa que me lascar nesse. Esse aqui é violento, ele correu pra cima de mim. Ele passou pra cima. Será que eu consigo ir caminhando bastante com esses trem aqui? Acho que se trocar. Ah, não consigo passar na portinha com. Com vaso na mão, tá? Tô lá da rua de novo. Aqui tinha um soldadinho desse. Não sei se pra esse lado aqui. É, mas esse aqui é de cor diferente também. Aí tem escudo. E aí, ó, tá aqui batendo. Tá, esse aqui não vai rolar. Eu vou ter que tentar dar a volta. Não, pai, nunca tinha jogado esses Zeldinhos aqui, mas era muito bacana. Aqui tem um bicho estranho. Esse caminho que eu deveria ter ido naquela outra hora. Será que eu. Ah, não tem ninguém aqui. Vou naquela outra porta, né? O caminho que me restou. Zelda, Link to the Past. Super Nintendo foi o mais votado na última enquete. Já tivemos aqui também o mais votado Phantasy Star. Por coincidência, RPGs. Ai, meu Deus. Sendo mais votados. Sendo que são jogos. Ai, meu Deus. Que acabam não. Não fazer tanto sucesso assim no canal, mas nas enquetes foram os mais votados. RPG do Link, né? Link to the Past e o Phantasy Star do Master System. Primeirão. Ele é bem legal. Eu joguei muito mais, assim, eu zerei o 2 e o 4, que são do Mega Drive. Tá vindo os coraçãozinhos, né? Na hora da treta aqui, o cara se espanta. Com a espadinha, cheia aqui, só tem uma porta ali, aparenta ser uma escada. Deixa eu ver o que tinha nesse outro caminho. Acho que qualquer um dos caminhos me direcionava pra ele. Já foi. Errei. Garantir os coraçãozinhos. Será que tem bonequinho aqui? Eu não lembro se nessa sala tinha algum bonequinho pra matar. Acho que não. Beleza, vamos descer agora no calabouço. Era bom, ela falou que tava no calabouço, né? Que é a parte de baixo. Eita. Ai, ai. Ai, ai, ai. Não perdeu de vista, hein, mano? Ah, rapaz. Passando trabalho, peguei o pergaminho, não, o mapa. Use para ver a sua posição e o resto do castelo. Ah, perto X, tá? Qual que é o X agora? Mas... X é o treco. Tem a porta. Eu perdi um coraçãozinho. Ah, não vou nem tentar recuperar esse coraçãozinho, porque pode eu ir, voltar e tomar um monte desses cavaleiros. Tem outro cavaleiro ali. Será que se eu subir e descer esse cavaleiro em volta também? Vamos tentar recuperar o coraçãozinho. Será que o vivente aqui é campeão de fazer atrapalhado? Se um geralmente esses vasinhos aqui, eu tô pegando sempre com vocês. Aí. Esse aqui tá cheio. Só tem três corações, né? O Mark que é sábado dos bagulhos joga com três corações. Eu não entendo. Se eu puder jogar com mais coração, melhor. Mas o adversário daqui, ó, o mini boss, que era aquele cavaleirinho azul, não tá aqui. Eu consigo descer a escada de espadinha de longe, assim. Olha lá, rapaz! Dá pra jogar eles lá embaixo, perigoso. Mas alguém também me lançar. Aí! Ah,
cheguei a tomar um muito por aqui. Ah, que burro. Ah, não dei bola pra mim, tá, pessoal? Fui jogar o... Fui lançar o barrilzinho pra pegar o item. Preciso jogar ele no buraco dele. O cara tomou dano. Não sei do que. Um cubazinho na mão. Se tiver mais um cavaleiro, nós vamos só tocar nele. Martelo. Tá com um cubazinho ainda? Ah, perdi o vazio. Sacanagem. Era a minha primeira defesa. Ih, rapaz. Tá assim, ó. Poderoso. Essa espadinha pra pegar. Ah, rapaz, esse aqui não aguenta comigo. Tem uma porta e tem uma escadinha. Vamos pela escadinha. Nunca, provavelmente, não ia ser tão fácil. Então, vamos fazer esse caminho por cima pra ver. Ah, sério? Me largo no mesmo lugar? Ah, tapado. Foi. Pra ver se... Eita, volta. Ah, meu Deus. Tá sendo mãe. Chegou o adversário já. Eita, isso. Achou um boomerang. Experimente-o para selecionar a Pep Start. Como é que eu atiro o boomerang? Ih, rapaz, quadrado. Como é que eu atiro o boomerang? Pelo menos ele volta para mim, né? Um bom boomerang. Eu tenho uma chave aqui. Beleza, entrei. Agora vai. Será que eu consigo? Acho que com um degrau de diferença, acho que eu não consigo acertar. Acho que tem que estar no meu nível. Mais ainda, hein, rapaz? Tô chegando na princesa. Esse aqui pelo menos eu consegui desenvolver. Será que ele fica paralisado ou alguma coisa do tipo? Ih, vai ser que você vai entrar no tranco. Vai gastar todos os corações com isso. Ai, ah, princesa, ai, meu Deus. Vem vindo. Enquanto tiver aparentar que tá tomando dano, vou meter com o Mirai. Não sei se eu tô tomando. Se ele tá tomando dano mesmo com uma bumerangue. Ou é só. É só na hora da espadinha. Tá, mas eu consigo dar um. Daninho extra, um tiro bumerangue e dois espadas. Ai, meu Deus. Ai, tô errando. Tá. Eu acho que tem que ser na hora da espada. Porque daí ele voa longe. Aqui aparentemente ele só. Ah, rapaz, não é que deu certo? Peguei a chave do calabouço da princesa Zelda. Ela que é Zelda. Você achou a chave grande, a chave mestre? Ela pode abrir qualquer coisa? Ah, vou pegar o brinde primeiro. Pegar o primeiro brinde, que é capaz de dar cutscene, alguma coisa do tipo aqui. Obrigado, Retro. Eu senti que estava perto. Olha isso, rapaz, com o jogo aberto corretamente. Retro, escuta cuidadosamente. Pô, como eu mandando? O mago controla os soldados do castelo por mágica. O tempo pior para o meu pai. O mago tem forças malignas, fortes e poderosas. Você entendeu? Sim. Certo, vamos sair daqui. Eu sei um caminho secreto, mas antes temos que ir ao primeiro andar. Vamos lá. Ah, sério? Temos que ir para o primeiro andar, então iremos para o primeiro andar.
mas contudo, todavia, entretanto. Porém, pra gente seguir no jogo, volta e meia eu vou solicitar. Pessoal, votem pro Zelda voltar. Beleza, pessoal? Isso aqui foi o Legend of Zelda, A Link to the Past. Já salvamos a princesa do calabouço, agora o resto é passar pelo castelo e liberdade total para depois ver as outras aventuras do Link e da Zelda. Beleza, pessoal? Muito obrigado para quem votou. Tem outra enquete rolando aí, votem, confiram todas as postagens da comunidade do canal. Sempre vai ter uma enquete, uma bobajada que eu costumo botar lá. Muito obrigado pela atenção, pessoal. Ajuda o canal a chegar até os 5 mil inscritos até o final do ano. Já falei demais. Até a próxima.